Galera da Canaã aqui, ó, em peso. Na feirona, o empresário aí, só comprar animais aí, ó. Investindo na fazenda lá na Canaã. Como é diferenciado, papai. Tem. O homem aí toda sexta tá aqui gastando 5 mil reais com animais aí, ó. O homem é diferenciado, o homem é diferenciado. Cada homem aqui, ó. Chama, papai. É show. Pedro dos Animais de Itapoca, Ceará, viu? Pra todo o Brasil. Show, papai.